O Barranco. Parte 1. Movimento básico, separamos as pernas para os lados em um amplo círculo. Voltamos à posição inicial. Desta vez, abrimos as pernas para os lados, juntamos os pés. Agora, baixamos as mãos até o chão, tocando ele com as costas das mãos. E relaxem bem o pescoço, balançando a cabeça. Vamos continuar. Que mudança, eu te pergunto. Vivemos aqui toda a nossa vida, está claro ou não? Você nos ofereceu e nós recusamos, só isso. Mas calma, Pedro. Por que você está com tanta raiva? Ele está lhe oferecendo um novo lar aqui, na mesma cidade. Que lá? Aquela câmara de concreto em um monobloco ou o quê? Lá tá tudo morto, mas aqui tudo respira. Tudo é feito com as próprias mãos. Isso, você entendeu? Como é que eu vou desistir de tudo? Você tem uma bela casa. Mas as margens do barranco estão desmoronando a cada dia e a sua casa está caindo nele. Diz pra eles onde fica a porta. Pedro, chega. Vamos. Vamos. Ok, agora estica assim os cotovelos. Muito bem, gente. Vamos nos posicionar no ângulo. Mais tarde, tá bom. Isso aí, gente. Vamos para o próximo exercício. Talvez estejam certos, né? A cada ano nos aproximamos mais do limite. Pedro, escuta, Pedro. Eu não quero sair daqui desse lugar. Bom, sim. A Olga vem e a casa não está aqui? Ela não vem. Já faz 20 anos. É, já faz 20 anos, Lina. Escuta, eles não voltam da outra vida. Não perca tanto tempo esperando. Não acredito. Está morta. E você não quer acreditar? Não. Não acredito. Para! Para! Mas o que está acontecendo? O que é isso? Parar? O que tem aí? Hã? O quê? O que você achou? Você quer que eu fique? Eu quero. Espera um pouquinho. Alô? Como? O que você disse? Ok. Eu já vou. Tá tudo bem? Me desculpa, mas eu vou ter que sair agora. Então, a carroceria do veículo foi encontrada. Sua placa, tudo indica que... Oi, vô. Que o veículo pertencia a Olga Matveieva. Boa noite. Boa noite. É sobre a sua mãe. Dona Lina, senhor Pedro, alguns restos mortais foram encontrados com o carro. Provavelmente sejam de sua filha, mas para ter certeza... Precisamos que venham até o laboratório o mais rápido possível e dar uma amostra de DNA. Tudo bem, eu vou. Além disso, esses documentos foram encontrados também no veículo. E também uma grande quantia em dinheiro. Aqui.
em notas que circulavam antes da denominação do Rúbio. É a nossa Olga. Para esclarecer a causa da morte, devemos considerar todas as versões. Inclusive as criminais. Vocês tinham alguma arma em casa? Tínhamos. Eram de caça. Entendo. E digamos uma pistola TT? Claro que não. Por que eu precisaria de uma arma dessas? Não. Iliá, além das criminosas, pode ser que tenham outras versões? É, alguma coisa aconteceu com o carro, não sei, os freios? Isso é com os especialistas. Outra coisa, talvez vocês se lembrem se a Olga teve algum conflito ou brigou com alguém? Com o Vadim, com aquele. Só com ele ela brigava. Pedro, não é o que você está dizendo. Eles brigavam às vezes. Mas o Vadim amava a Olga. Sim, claro que ele amava, que até começou a trair ela. Assim era esse Vadim. Era assim com ela. Lembro bem. E esse Vadim poderia querer que ela morresse? Ele criou a Xênia como sua própria filha. Pode me passar o contato do Vadim? Claro, eu te mando o contato dele, sim. Eu entendo que ele é seu padrasto, né? Então, se não levarmos em conta a versão criminosa dos acontecimentos, verifica-se que a Olga esteve passando pelas proximidades desta casa na noite de 11 de novembro de 1998. Solicitei a previsão do tempo para aquela noite. Estava chovendo desde o meio-dia. Talvez a Olga tenha perdido o controle do carro e caído no barranco. Isso coincide com o fato de que naquela mesma noite houve um deslizamento na região. Por isso o veículo não foi encontrado. Não tem como a Olga ter perdido o controle do carro, porque ela era um motorista melhor do que todos nós juntos. Eu ensinei ela a dirigir. Estamos considerando todas as versões. Por favor, encontrem logo a verdade. Estamos tentando isso, Dona Lina. Até logo. Eu já volto. Uhum. Iliá, você falou muito sobre versão criminosa, morte criminosa. Por quê? Porque foi encontrada uma arma perto do carro da sua mãe. Mas não conte a ninguém, ok? Uhum. Boa noite. Até logo. Até. Vinte anos, eu pensei que ela estava viva. É. Vocês dois não querem me dizer nada? Sobre o quê? A verdade. Eu sempre acreditei que a minha mãe, ela tinha me abandonado. O quê? O que mais eu poderia pensar? Vocês e o Vadim me diziam o tempo todo que a minha mãe tinha ido embora. Uma viagem. Depois tinha a empresa. Ela nunca estava. Mas o principal é que ela nunca estava comigo. Agora acontece que todo esse tempo ela estava aqui, no barranco. E todas as versões são de um crime. Pra onde ela estava indo? Pra quê? Que dinheiro era esse? Vocês vão ter que me contar tudo o que sabem. Vai ali pegar e trazer a caixa. Nós não sabemos de nada. Eu não acredito mais. São coisas da sua mãe. Tem um bilhete aí. Leia. Pai, mãe, vou devolver tudo pra vocês. Depois explico. Me desculpem, Olga. E então? Tá satisfeita? Isso aí é tudo que a gente tinha. E hoje nós ficamos sabendo
O mesmo que você ficou sabendo também. O que deveríamos dizer a você, uma menina de 7 anos, que sua mãe roubou nosso dinheiro e foi embora? Desculpa, avô. Sim? Pai, sou eu. A mamãe foi encontrada. Como assim a sua mãe? Eu não entendo. Sim, a minha mãe. Olga. Pai, tá me ouvindo? Pai, você vem? Claro que sim. Aconteceu alguma coisa? Nada, não. Nada. E o que que eu falo pra menina? Que a mãe dela fugiu? Vadim, pela maneira como você cuida de Silvia, eu vou ser grata a você pra sempre. Mas gratidão não é amor. Olga! Pai, você amava ela? Claro que sim. Então por que você a traiu? Eu? Ela não foi embora porque você tinha uma amante e... Filha, a Olga foi embora porque ela queria. Eu era contra. Essa é a verdade. Desculpa, pai. É porque eu tô tentando descobrir. O senhor sabe alguma coisa sobre o dinheiro que ela levou no último dia? Sim. Sim, tinha dinheiro. Ela levou com ela, mas pra quê? Eu não sei. Ela não me explicou nada. Mas como é que ela tava quando ela saiu? Eu não me lembro de nada. Eufórica. De bom humor, ela parecia com pressa pra encontrar alguma coisa boa. Ai, eu não me sinto bem. Vó? Ai. O que que foi, vó? Ai, meu Deus. Ei, calma, calma, calma. Toma esse comprimido. Coloque debaixo da língua. Ah, obrigada. Vai. Isso, agora vamos para o carro. Vamos, vamos, vem. Segure-me. Rita. Então, um brinde a Olga. Uma mulher linda, mãe e filha. Ela era uma grande artista, muito talentosa. Silvia está muito preocupada. E por que está me olhando desse jeito? Talvez você queira dizer o quanto eu pareço com a minha mãe, né? Isso. Uhum. Então conta pra gente, como é que ela era como pessoa? Ela era a melhor. Por que você não diz algo sobre sua mãe? Eu não bebo. Uma taça por ela. Vamos lembrar da Olga novamente. Olha, eu entendo que eu era pequena. Mas agora? Agora vocês querem que eu acredite que todo mundo achava a Olga incrível. Então por que vocês aceitaram o desaparecimento dela? Por que ninguém procurou? Silvia, você era muito pequena quando aconteceu. Claro que estávamos todos procurando a Olga. Nós só não te contamos para não te deixar traumatizada. Com licença. Pedro. E o mais importante é que a minha vida inteira eu sonhei que eu ia voltar. Agora eu só sinto um vazio. Entende? Você só precisa dormir. Isso vai me fazer bem. Claro. Quer saber? Vamos passar o fim de semana em algum lugar, São Petersburgo ou Nizhny. Eu vou pensar nisso, obrigada. Tá, lembra sempre que eu tô com você. Tá bem. Oi, como é que você tá? Eu tô delirando.
essa loucura toda com a minha mãe. E eu não consigo nem entender o tipo de pessoa que ela era. Todo mundo fala que ela era uma mulher inteligente. Mas, na verdade, foi ela que deixou o Vadim. Ela me deixou, deixou os meus avós. Ela roubou dinheiro deles e foi não sei pra onde. Ela era ótima, Silcha. E você, como é que sabe? Eu sei. Vamos, eu vou te mostrar. Vamos, vem comigo. Pra onde a gente tá indo? Já vamos chegar. Cuidado que aqui tem uma pedra. É, eu vi. Eu tenho que ir também? Sim. Me dá sua mão. Ai. Ai, meu Deus, eu consegui. Cuidado aí. Você tá pronta? Que é isso? Foi sua mãe que pintou. Eu não acredito. Eu nem lembrava que a minha mãe desenhava. Acontece, tudo bem. Semana passada, um psicólogo consultou nosso departamento. Ele disse que as pessoas, principalmente as crianças, têm momentos de repressão. Parece que o próprio cérebro se protege. Foi difícil pra você quando sua mãe desapareceu. Então assim o cérebro a tirou da memória. A escondeu. Talvez. Eu me lembro, eu tinha uns 6 anos. Meus pais me deixaram aqui o verão inteiro. O verão inteiro? Sim. Tadinho. Imagina, todo mundo foi embora, só ficou eu e um casal de crianças pobres. Pra se divertir. E de repente sua mãe entra. Linda, como saída de um livro. Por uma semana e meia ela estava pintando na parede. E eu vim observá-la. Tá vendo essa borboleta? Tô. Fui eu que pintei. É sério? Sim, sua mãe deixou. Eu era bem alto. Eu era apaixonado por você na escola. Você sabia? Quem tá aí? Sai daí! Senão eu vou chamar a polícia. Tio Tolly, a polícia já tá aqui. Tá tudo bem. Ilha, você já encontrou lugares melhores pra encontros românticos. Tá bom, tá tranquilo. Ah, sim, claro. Tá bom, a gente já vai sair. Já saímos. Tudo bem. O que tá fazendo? O senhor já vai, pai? Sim, eu tô indo. Me liga quando der. Aconteceu alguma coisa? Ah, tá tudo bem. É o seu avô de novo. Tá tudo bem. Espera aí, pai. Ele é o William. A gente estudou na mesma escola. Boa noite. Encantado. Vocês são namorados? Não, não. Tenente Senhor Rosiskin. Eu tô trabalhando no caso de Olga Matveieva. Ah, tá. Entendi. Alguém que eu possa ajudar com o caso? Sim, tem. Quanto tempo você ficou casado com a Olga? 3 anos. Mas me escuta, você vai me interrogar aqui mesmo, é isso? Eu tenho apenas uma pergunta. O senhor tinha uma arma? Se eu tinha uma arma, para com essa loucura. O senhor tinha uma arma ou não? Não tinha nenhuma arma, não, senhor. Que loucura é essa? Alguma outra pergunta? Por hora, não. Bom, então me dê licença. Adeus. Escuta, pai. O senhor se importa se eu passar na sua casa? Eu tô com saudade das meninas. Se você quiser vir pra ver as meninas, fica à vontade, mas se for pra falar da sua mãe de novo, por favor, trate de aparecer quando a Svetlana não estiver. Liga pra mim. Sim. Que mulher sua mãe era, hein? Tantos anos se passaram e a nova esposa do Vadim ainda tem ciúmes dele. O que sabem sobre a arma? Estamos investigando. Você não acha que o Vadim não está contando tudo? Parece que todo mundo esconde alguma coisa. E eles me protegem como se eu ainda fosse uma garotinha. Mas eu preciso saber. Essa arma. E aquele dinheiro. Por que ela estava levando? E por que ela trouxe de volta?
E de onde tirou a ideia que ela estava levando isso e não trazendo? A mamãe saiu de manhã. Eu lembro disso muito bem. Não estava chovendo e eu estava brincando na varanda. Só começou a chover mais tarde. E aí não me deixaram sair para passear. Então a sua mãe pegou o dinheiro dos seus pais. Aí ela foi para algum lugar, mas o dinheiro não a ajudou. E ela trouxe de volta, mas ela nunca chegou. Bem, muito obrigada por ficar comigo, mas eu tenho que ir agora. A gente pode tomar um café amanhã? Olha, eu tenho um namorado. E a nossa relação é bem séria. O café seria sobre o caso. Bom, se é assim, então tudo bem. Pode ser na hora do almoço? Vó, desculpa por ter saído. Pode deixar que eu ajudo. Não, não. Eu quero estar ocupada. Ei, vó. A minha mãe era uma artista? Sim, era. Bom, por que ela não deixou nenhum trabalho dela? Nenhuma pintura? Nenhum desenho? Eu e seu avô decidimos assim para que... Vocês não queriam me machucar? Uhum. Mas, vó, eu quase não tenho nenhuma lembrança da mamãe. Todas as suas lembranças estão na minha oficina. Tesouro sangrento que encontraram há 20 anos. O que é isso? Pena que esses quadros não estiveram pendurados na nossa casa. Bom, pendura eles. Sério? Então a gente pode pendurar esse daqui e aqueles ali eu vou levar para Moscou. Como quiser. Eu adorava quando criança. E de repente ela cresceu e se tornou tão independente e livre. E aí ninguém já não podia dizer mais nada. E brigavam muito? Todos os dias, como idiotas. Pedro. Sim? Pedro, você viu isso? Vó? O que aconteceu? Vó, o que que foi? Quer um copo d'água? Ah, meu coração. Ah. Ai, meu Deus. Vô, eu juro que eu entendo que essa não é a melhor hora. Mas, por favor, me fala quando você parou de procurar a mamãe. Não paramos de procurar. Eles mesmos fizeram isso. Existe um certo período após o qual uma pessoa é considerada morta. 5 anos. E tudo acabou por si só. Entendi. Aliás, a investigação também considerou a versão de um assassinato. Eles não tinham provas, mas mesmo assim eles consideraram. E quem eram os suspeitos? Todos os parentes próximos, sem exceção. O Vandinha, aliás, também era. Mas por que ele? Isso é uma coisa que você deveria perguntar para ele. Senhor Smatveve, quero parabenizá-los. O quadro de Dona Lina se estabilizou, mas nos próximos dias terá que ficar aqui. Muito obrigado. Me diz uma coisa. Será que nós podemos entrar para visitar? Hoje não. Venham amanhã.
Certo. Até logo. Vamos indo. Sim. Me ajuda aqui, por favor. Sim, claro. Segura a porta. Obrigada, eu já vou embora. Só vim por um dia mesmo. Bem, vai, claro. Tenha cuidado na estrada. Vê se não vai rápido. Se cuida. Pode deixar. Tchau, vô. Sim. Ei, quem é você? O que está fazendo aqui? Senhor Pedro? O que está fazendo aqui? Eu te perguntei. Deixa eu me apresentar. Vitaly Ribin, jornalista. Eu, de alguma forma, estudei sobre a morte da sua filha. É por sua causa que minha esposa foi internada no hospital, certo? Quem pediu para você publicar suas fotos nojentas? Senhor... Por que você se mete na nossa vida? Senhor, se acalma. Eu só queria fazer algumas perguntas. Eu vou te dar algumas respostas agora e você não vai sair daqui andando. Você tá me entendendo? Agora cai fora. Não, não. Se manda. Dá o fora daqui. Tô indo. Eu tô avisando. Ok, tudo bem. Vai embora, seu idiota. Tô indo. Olá, Siúcha. Ai, me assustou. Desculpa. Pablo, você viu se tinha alguém por aqui agora? Não, acho que não vi ninguém. Tem mais alguém no clube? Você, eu e o chefe. Eu ouvi sua voz e fiquei surpreso. O que você tá fazendo aqui, amor? Eu vim relaxar um pouco na piscina. Zena, eu tô bem confusa. Tem muitos segredos em torno da minha mãe. Posso te ajudar de alguma forma? Não. Eu vou ter que fazer isso sozinha. Tem alguma coisa errada na minha vida. Parece que eu sou um fracasso. Ah, claro. Eu ter te convencido a trabalhar no meu clube não é algo que levamos em conta, né? Você olhou pra mim de um jeito. Como é que eu poderia recusar? Será que você é um hipnotizador? Hipnotizador? Fecha os olhos. Conta até três e me beija. Um, dois, três. Funcionou. Funcionou? Zênia, você poderia me dar 10 dias de férias? Claro. Olá. Bom, como é que se chama isso no seu idioma? Roubaram alguma coisa? Nada. Uhum. Bem... O incidente se qualifica como uma invasão com intenção de destruição de propriedade privada. Os danos foram causados apenas aos quadros da senhora Olga? Sim. Uhum. Então, nós podemos supor... Podemos supor que a ação teve um significado simbólico. Pera, tá falando sério? Eu estou de plantão e devo seguir os passos do procedimento. Ilha, encontre esse infame. Eu vou tentar, senhor Pedro. Bom dia. Oi. Alguma notícia? Siúcha, vou te adiantando. As chances de encontrar o culpado são mínimas. Não temos muitos recursos disponíveis em nosso departamento.
Mesmo assim, isso não é um roubo ou um assassinato. Sim, eu entendo. E tenta explicar pro seu avô, ok? Eu vou explicar pra ele sim, mas me diz uma coisa, isso é normal? Uma mulher morreu há 20 anos e agora tem uma pessoa tirando sarro disso. Concordo, algo tá errado aqui. Talvez vocês devessem investigar primeiro o desaparecimento. Silch, eu vou tentar. Olha. O que é isso? Encontraram isso ao lado do corpo. Você reconhece isso? Sim, eu lembro disso. Tá cansada? Não. Abre. Nossa, como você pinta bem. Olga, a gente tem que conversar. Posso ocupar um segundinho do seu tempo? Vamos começar tudo do começo. Eu tenho que... Espera aí, Olga. Já chega. Eu te amo. Mas eu não. Seu bicho. Silcha. Silcha, o que foi? Sabe o que, que mais me atormenta? É que a minha mãe estava lá o tempo todo. Ela estava no fundo daquele barranco. Silcha. A gente precisa enviar esse relatório. Com licença. É, a gente tava considerando isso. Ao seu serviço. Saudações, Ozinki. Tenente, eu posso lhe fazer uma pergunta? Uhum. Eu posso pegar material do caso Matveyev? Pra que você precisa disso? O senhor deve saber o que aconteceu ontem. Se refere à casa da família Matveyev? Que eles danificaram e cortaram pinturas? Sim, mas o que isso tem a ver? Isso não parece suficiente? Talvez isso tenha sido algum problema psíquico. Ele descobriu que encontraram os restos mortais de senhora Matveyev. Bem, relembrou velhos rancores. Dizem que ela era uma senhora brilhante. Sim, é, pode ter sido assim, é verdade. Mas sem o quadro completo, fica difícil saber para quem a senhora Olga estava levando dinheiro e por que ela tinha uma arma. Aham. Você tem que procurar o caso nos arquivos regionais do Ministério do Interior. Se estiver lá, você se encontrará lá. Isso quer dizer que se o desaparecido estava com um veículo e uma grande quantidade em dinheiro, o caso não é tido como perda, e sim como homicídio. Acontece que já temos duas pistas. Então vou procurar nos assassinatos. Vem aqui. Oh, senhor Alexei. O que aconteceu? Então, diz agora. O que você me disse sobre a polícia, diz? Polícia, é a polícia. Oh, por favor. Muito informativo. Olha só. Ele encontrou algo no fundo do barranco. Sim, é o barranco. O barranco de novo. Alguém ainda tem dúvidas que tem alguma coisa errada com a morte da minha mãe? Os meus avós não podem ficar sabendo disso. Eles não vão saber. Vamos lá, você vai se encontrar com seu padrasto e vai descobrir tudo o que ele lembra sobre os últimos dias da sua mãe. Então eu posso encontrar os arquivos. Não, que eu me lembre, nada de especial aconteceu nos últimos dias. Por que você bateu nela? Não, isso nunca aconteceu. Aconteceu. Ela estava pintando meu retrato. E me deu essa caixinha para eu não ficar entediada. Aí você veio... Começaram a brigar e você bateu nela. É. Naquele momento, eu explodi. Eu não estava certo. Não estava certo? Só isso? Pai, eu te conheço muito bem. Para você perder a cabeça, alguém tem que se esforçar muito. O que, que ela fez? Olha, filha, eu não quero lembrar disso. E se não foi ela? Talvez você tenha feito alguma coisa. Aí ela não gostou e quando ela foi falar com você... E eu o quê? Joguei o carro dela num barranco? O vovô disse que você também era suspeito. Tava todo mundo sob suspeita. Todo mundo. Todos os seus contatos, todos os seus conhecidos. Parentes foram verificados. Acredita em mim, filha. Você não tem nada que suspeitar de mim.
Me desculpa, pai. É que eu não tô entendendo nada e eu quero saber a verdade. Mas, desculpa, tá? Opa! Pelo amor de Deus, Zênia! Desculpa, amor. Que batida forte. Eu me assustei, não sabia que era você. Por que você tá aqui? Eu vim trazer flores pra uma garota bonita. Muito obrigada. Mas como é que você sabia que eu ia voltar essa hora? Eu não sabia, foi mais uma intuição. Vamos? Vamos. É você? Que retrato lindo! É a minha mãe. É um autorretrato. Peraí. Alô? Quem é? Alô? Não consigo te ouvir. Alô? Desculpa. Pela gente. Alô? Você não tem nada pra fazer? Estão brincando. Shh, relaxa. Calma, tá tudo bem. Me desculpa, por favor. Tô muito nervosa. Deixa que eu atendo. Escuta aqui, idiota. Eu vou pedir com gentileza pra você não ligar mais pra esse número. Pela gente. Você tá esperando alguém? Não. Deixa que eu abro. Eu vou. Silvia, você tá bem? Eu te ligo, te escrevo, não sei mais o que pensar. Ah, me desculpa. Esse é o William e esse é o Zênia. Rosiskin. Kravets. A gente frequentava a mesma escola. É algo importante. Você nos dá licença? Bom, eu não vou incomodar vocês, então. Me liga depois? Até. Sim. Entra. Então, ele é o seu namorado? Ele é meu chefe. Chefe dos banheiros e comandante dos panos. Ah, ok. Isso não me diz respeito. Eu trouxe uma coisa aqui. É sobre o caso do desaparecimento da sua mãe. Eu te agradeço muito. Sim. Lindo apartamento. E você o ama? É complicado. Complicado? Vocês têm um relacionamento e diz que é complicado? Para com isso, por favor. Você sabe quem foi o primeiro marido dela? É o meu pai. Eu só vi ele uma vez quando eu tinha 15 anos. Ele apareceu um dia para conversar com os meus avós. Queria uma indenização moral. E por quê? Porque ele achava que me impediram de ficar com ele. Mas a minha avó disse, você nunca ajudou a Olga com a menina. Aí ele foi super grosso com ela. Alcoólatra? Cientista. Sim, eu imagino como o Pedro reagiu. Não foi ele que o enforcou? Meu avô não estava em casa. Eu que expulsei ele.
Você é muito parecida com a sua mãe. Eu sinto que a sua mãe sempre se enganava com os homens. Você pode me ajudar a conseguir o endereço desse homem tão cruel? Ajudo, sim. Obrigada. Silcha, me fala a verdade, vai. Tá tudo bem entre você e esse cara? Ilha, o que você tem a ver com isso? Olha, eu gosto de você. Eu tenho certeza e vou gostar sempre. Uhum. E depois de um ano? Vou gostar também. E em 20 anos? Eu gostaria que continuasse assim daqui a 20 anos. Tudo isso é um absurdo, você já sabe. O amor não existe. Olha aqui. Minha mãe foi declarada desaparecida 20 meses depois, após uma decisão judicial. E o autor da petição foi Vadim Nikishov. Seu padrasto. Isso. E aí, depois do seu próprio pedido, o tribunal declarou Olga Matveyeva morta. Oi, Sveta. O papai tá em casa? Ele não tá, ele tá no trabalho. Silcha! Viva! Silcha! Papai, papai, a Silcha chegou! Ah, que bom, hein? Oi, filho. Oi, entra, pai. Entra. Vem aqui no meu escritório. Vai lá brincar, vai. Tá. Eu quero fazer uma pergunta. Uhum. Por que o senhor foi na polícia e declarou que a mamãe tinha desaparecido quando tinham passado 20 meses do que aconteceu com ela? E depois de 3 anos, você entrou com um pedido declarando a morte. Olha, filha. E todos os anos, você continuou fazendo essa solicitação até que aceitaram. É, minha filha, mas não tinha nada de mal nisso. Mas por quê? Negócios. Negócios? Isso. O fato é que havia uma empresa registrada no nome da Olga relacionada a equipamentos técnicos. Era uma empresa que a gente tinha na época. Naquela época, era mais conveniente assim. A empresa no nome dela e eu era o diretor. Quando Olga sumiu, eu continuei administrando. Mas com o tempo, a empresa cresceu e então eu tive problemas de documentação. Que tipo de problemas? O fato é que, até que a Olga fosse reconhecida como morta, eu não poderia registrar novamente aquela empresa. E com a morte oficial da Olga, a empresa foi herdada. Por você e por mim. E essa é toda a história. É que eu achei a sua persistência muito estranha. Bom, o que eu posso fazer? Eu não tive outra escolha. Eu tive que me apressar, senão a empresa teria ido à falência. Então quer dizer que agora a empresa é só sua? É, filha, você desistiu da sua parte, não é? Foi você, pai, que disse, assina aqui e aqui, e eu assinei. Você não matou ela, né? Vai embora. Ilha, tem alguém me seguindo. Ele tava num carro e eu tô com medo. Você lembra da placa do veículo? Não. Não consigo nem me lembrar da cor. Silcha, escuta. Fica na casa do seu avô. Assim você não fica sozinha e eu vou estar sempre por perto, ok? Uhum.
E eu também descobri o paradeiro do seu pai. Posso te mandar? Sim, por favor. O Barranco. Parte 2. George. Boa tarde. Você provavelmente não se lembra. Mas eu sou sua filha. Filha? Que bonita. A questão é, qual o nome da sua mãe? O nome da minha mãe é Olga. Olga? Por que você veio? Pra que veio? Pra quê? Desculpa, por favor, mas eu acho que você deve estar me confundindo com a minha mãe. Ela morreu há 20 anos. E eu só vim aqui pra perguntar se o senhor... Ela morreu. Sinto muito, mas como você está aqui agora? Ela morreu? Ou não? Eu já entendi. Deve ser Alzheimer. Eu queria te mostrar o que aconteceria com a sua família se ela não saísse da casa por conta do barranco. Garanto que vai ser muitas vezes pior que isso. E vai parar só quando estiver aí embaixo. Deve ser você que tá me seguindo, né? É você que tá me ligando. Você que tá me ameaçando. Para com isso. Você tá ficando louco. Eu só tô preocupada com você. Abaixa o meu carro agora mesmo. Abaixa isso. Abaixa isso agora. Eu não quero ver você de novo. Você entendeu? Louca. Eu nunca vi tanto escárnio em minha vida. Desrespeito. Indecência. Vamos ver. Não vamos gritar aqui, afinal, é um cemitério. Alexei Gregorovich, você ainda acredita que não pode ser uma ameaça para a família Matveyev? Sim. Precisamos descobrir isso. Mas não conte a ninguém, ok? Entendido. Eduardo Ivanovich? Sim. Quero dizer você também. Não conte a ninguém. Eu... Que? Eu sou um túmulo. Você vai pular? Ai, que brincadeira sem graça. Me desculpa, foi só uma piada. Eu fico meio bobo perto de você. Queria te dizer que... Alô? E você não me ligou. Desculpa, Zênia. É que eu esqueci. Entendi. Eu tô ligando pra convidar você oficialmente pra um encontro. E o que que você quer que eu responda? É só aceitar oficialmente e partir pra Moscou agora mesmo. Você tá de férias. Dança e música esperam por você. Tá bom. Eu aceito oficialmente o seu convite. Te espero. O que você estava dizendo? Eu queria dizer que entendo por que você está procurando em todos os lugares.
Ah, entende? Entendo sim. Todos devem ter mãe, mesmo que esteja só em suas memórias. Mas deveriam, porque sem mãe a pessoa parece sem coração, sem alma. Muito obrigada por me trazer para casa, Zênia. Uma xícara de chá e estamos quites. Verde ou preto? Preto. É inacreditável como você é parecida com a sua mãe. Só por fora mesmo. A minha mãe era um ser de outro mundo. E pra falar a verdade, eu percebi que ela fugir com o dinheiro combina com o caráter dela. Mas a morte... Silcha. Já chega. Como assim? Deixa tudo isso de lado. Bom, esquece ela. Para de cavar no passado. Você não pode mudar mais nada, Silcha. Zênia. Ela era minha mãe. Eu tenho que descobrir. Você não entende? Desculpa. Eu entendo, mas perceba que você tá muito cansada, sabe? Logo não vai sobrar nada de você, entendeu? Você tem que pensar em você. Me desculpa, mas eu quero ficar sozinha. Tem certeza? Por favor, Zênia. Tá bom, então. Boa noite, tá? Uhum. Polícia. Tenente Sênior Roziskin. Como vai? Posso ajudar? Invasão, rastreamento não autorizado, continuo. Quê? Tava me seguindo? Eu não estava te espionando, mas você estava espionando esta casa. Tá vendo aquele homem ali? Ele viu você e ligou para denunciar. Oi, Ilha. Posso te ajudar em alguma coisa? Senhor Pedro, como vai? Nós cuidamos disso. Ei! Uhum. Eu vou escrever sobre isso no jornal. Fique sabendo. E você não entre. É melhor pra você. Eu tô cumprindo meu dever profissional. Essa é a hora exata? Quê? A hora e a data da câmera estão corretas? Ah, é claro. Uhum. Sua espionagem em Ksenia Matveyeva. Isso sim é abusivo. Bom, mas eu nem tirei tantas fotos assim. Aham. Uhum. Você tem 358 fotos aqui. De quem é o carro? Eu não sei. Pois vou ficar com o cartão de memória. Silcha. Oi, vô. Outra vez aqui? O senhor sabe quem é essa mulher? Não, eu não sei. Nunca a vi antes. Eu tenho a sensação de que a vi em algum lugar. E há muito pouco tempo. Só que eu não me lembro direito. Bem, você vai se lembrar.
Você tem visitas lá em cima. Que visitas? Como posso saber? Vai descobrir. Rita. Oi. Oi, é você? Tô interrompendo? Não, é que eu não esperava que você viesse aqui. Assim é o meu caráter. Por um lado, eu gosto de improvisar. Por outro, eu gosto de levar tudo até o fim. Ontem a gente não se despediu muito bem. Eu te agradeço muito. E quem é ela? Eu não sei. É uma tal de Rita. Ah, e por que esse retrato te interessou tanto? Olha aqui a data. É o último quadro que a mamãe pintou. Ela tem os olhos como se fosse morrer. Eu não sei. Talvez você esteja certo. Ah, sabe o quê? Vamos ouvir um concerto de jazz? Pode ser? Zênia. Vamos, vamos, vamos. Você precisa se distrair. Zênia, escuta, é melhor eu não ir, tá? É que eu não entendo nada de jazz e eu vou acabar dormindo bem no meio do concerto. Vai ser ótimo mesmo que você durma. Vai te distrair de toda essa loucura. Bom dia. Olá. Tudo bem? Olá. Silcha, você tem um minuto? Tenho. Olha, por favor. É importante. O que que é? Te espero no carro, tá? Tá bom. Você lembra se este veículo te seguiu? Eu não tenho certeza. Não mesmo? Não. É estranho. Bem, eu vou investigar mais. Obrigada. Acho que ele tá apaixonado por você. Sabia. Eu acho que ele gosta desde a escola. E você? Eu tô indo com você num concerto de jazz. Bom, se você não quiser... Você tá com ciúme? Eu devia tá? Ele é um homem muito bom. Mas ele precisa encontrar outra pessoa. A questão aqui é quem você quer. A única coisa que eu quero é descobrir o que aconteceu com a minha mãe. Eu fico pensando em como ela morreu. O que foi que ela sentiu no último momento? Graças a Deus, ela já está enterrada. A gente pode voltar? Por quê? Por favor, dá a volta. Tá bom. Vamos ver o próximo. É só isso? Bem, parece que sim. Bem, parece que sim. Uhum. Como acreditar depois disso no poder dos hackers russos? Olha, é apenas uma foto. Uma foto comum, não é infravermelho. E tirada de um ângulo ruim. É incrível que tenhamos visto aquele Lada. Excelente, mas o que eu tenho a ver agora com esse Lada? Desenhe na sua testa, ok? Tenente Sênior, tô procurando por ele há 2 horas e ele tá escondido aqui. Tem um relatório da arma do barranco, quer ver?
Não consigo nem dormir de tão interessado. Eu não entendo, é uma arma de serviço, é isso? Não, acabou sendo uma evidência do caso Briasguin. Mas a arma desapareceu. Bom, precisamos descobrir quem estava encarregado do caso. Que estranho, eu posso dar uma olhada? Melhor você trabalhar com a placa do veículo, seu curioso. Você pode dizer quem a gente está procurando? A Rita. Com certeza o túmulo está aqui. Rita? Rita, aqui é Margarita Krishna. Não, não. No túmulo tem que estar escrito só Rita. Como você planeja revistar um cemitério tão grande? Você entende que isso é surreal? Pelo menos vamos perguntar pro guarda. Vai que ele ajuda. Aqui. Aqui está. O sobrenome é Zidane. Eu vou ter que ligar pra ele. Ele vai ajudar. Desligado. Vamos, a gente vai tentando no caminho. Parece que ele tá aqui. Zênia, muito obrigada, mas eu vou entrar sozinha. Posso esperar por você? Não precisa. Obrigada. Tá bom. Bom dia. Bom dia. O senhor Fedor Livovitch está aqui? Tem horário marcado? Não. Então a sua visita não será possível. Senhorita Nina, por favor, me traz um café. Sim, claro. Um minuto. Bom dia. Olga. Não, a Olga é a minha mãe. Eu sou a Silja. É esse aqui. Pode levá-lo. E aí? Como vão esses seus sucessos? Fizemos tudo o que pudemos com essa foto. Nada mais a fazer. Me demite se quiser. Ok, chega de sarcasmo. Deixa eu dar uma olhada. Então, a placa traseira está coberta por uma camada de sujeira. Vamos procurar pela da frente, então. Aqui. Dê um zoom. Tá vendo o reflexo no vidro? Consegue ver? Comece a verificar. Obtenha todas as informações que puder. Descubra quem diabos está seguindo a Siúcha. Levei 2 minutos e você tanto tempo. Acho que de hacker você não tem nada. Então foi por sua causa que a minha mãe ia deixar o meu padrasto? Acontece. Como se conheceram? Por que você quer saber? É importante pra mim. Contratei sua mãe pra fazer um retrato da minha esposa. Eu não vou pintar. Por quê? Porque não vai ficar bom. Você não tá vendo? A Rita não tá bem. Fala pra mim. Você tá doente? Eu disse pra Ferdia que isso é uma má ideia. Eu tô com uma doença terminal, Olga. Isso não vai mudar. Tá. O retrato vai ser diferente. Bom, a questão é que a Olga pintou o retrato e eu me apaixonei por ela. Pelo que eu entendi, o meu padrasto sabia de você. Mas, logicamente, ele não queria entregar a esposa de bandeja. Não éramos amantes. Como seria isso com a minha esposa em estado terminal? Espero que isso seja tudo. Você tá me atrasando. É, me desculpa, por favor. Eu preciso fazer mais uma pergunta. Encontraram a minha mãe com muito dinheiro. Você sabe alguma coisa sobre isso?
Acho que já chega de revelações por hoje, né? Só que agora eu tenho mais perguntas do que antes. Olha só, me liga se mudar de ideia. Muito obrigada. Até logo. Tudo bem. Eu tô aqui. Não fica com medo. Relaxa, tá? Toma um pouco de água. Calma, tá? Calma. Relaxa. Eu tô aqui, tá? Espera. Eu acho que eu tenho um calmante. Toma. Isso. Tá tudo bem. Não fica com medo, tá? Fica tranquila. A gente tá junto. Relaxa, tá? Tá tudo bem. Eu tô com você. Que houve? Bom dia. Bom dia. Você me deu um baita susto. Que foi que aconteceu? Nada, você apagou com um calmante fraco. Você tá dormindo bem? Não, quase nada. Você quer chá? Não, muito obrigada. Então talvez... Talvez um copo d'água? Eu acho que eu sei como te ajudar, sabe? Zênia. Olha... Zênia, a gente se divertiu muito, mas eu acho que a gente não tem futuro. Temos que parar. Você quer me deixar? É isso? Nós somos diferentes. Entendi. Alô? É claro. Mas por que a polícia não interrogou você? Fato é que quando eu enterrei minha esposa, deixei o meu filho com os avós. Joguei fora o meu celular e tirei umas férias por 3 anos. Acontece que não encontramos a polícia. Aí voltei para Moscou e comecei a ligar para Olga. Ela não atendia. A amiga dela me disse que a Olga tinha largado tudo e sumido. E você não ficou surpreso que ela desapareceu? Não. Olha só, a Olga. Podia ter deixado tudo assim sumido? Ela podia. Então você esqueceu dela assim rápido? Eu não a esqueci. Lembro dela o tempo todo. Parece que você não tá me dizendo a verdade. Por que a minha mãe precisava de tanto dinheiro? Senhor Zdan Fyodor Levovich? Sim, sou eu. O que é que há de errado? Polícia. Tenente Sênior Rosiskin. O senhor está detido por suspeita de tentativa de assassinato de Ksenia Matveyeva. Preciso que me acompanhe.
Vamos, vamos. Senhor Fyodor, este é o seu carro, certo? É o meu carro, sim. Mas eu nunca estive nessa cidade. No canto da foto tem uma data, está correta? Sim, é correta. Mas eu não estava na Rússia no dia 26 de novembro, eu estava na China a negócios. Você pode conferir pelos carimbos no passaporte, nas passagens e tudo mais. Não fique tão nervoso, está tudo bem. Vamos verificar. O senhor acha que alguém poderia ter usado seu carro na sua ausência? Não, isso é impossível. Já veremos. Você acreditou no Zidane? Eu acredito apenas nos fatos. Meu trabalho é assim. E quais são os fatos? Pois bem... O veículo é dele e ele estava na China. Então precisamos encontrar quem usou aquele carro. E vamos. Você gostaria de tomar um café comigo? Ah, não. O seu namoradinho não toma com você? Na verdade, eu terminei com ele. Mas não pense que foi por sua causa, tá bom? Quando você pode? Livre? Vejamos, amanhã eu persigo criminosos, depois de amanhã também. E acho que estou ocupado a semana toda. Eu ligo para você em uma semana e a gente marca. Pode ser assim? Tá falando sério? Sim, tô. Quando você acha que terei tempo para um café? Talvez... um café na minha casa? Comigo. De manhã... até a noite. O dia inteiro. Xuxa, você quer casar comigo? Você tá falando sério? Então é assim? Sem aliança, sem beijo, sem nada? Vai ter aliança. E quanto ao beijo, eu sei que... não funcionou bem. Quatro, então quatro letras. Quatro letras. Oi, vozinho. Cadê a vovó? Já foi para a cama. Tá bem. Eu quero falar com o senhor. Bem, se você quer falar sobre seu casamento com o William, então vamos esperar até amanhã de manhã. Nós três vamos sentar juntos e discutir tudo como uma família. Tá. Nós vamos resolver. Mas sozinhos, tá bem? Eu queria falar sobre o dinheiro que estava com a minha mãe. Você vai começar com isso de novo? Eu... vou. Me desculpa, mas eu tenho que descobrir. Por favor, me diga o que o senhor sabe. Eu realmente quero respeitar a minha mãe. Mas esse dinheiro... estraga tudo. Olha, pai. Eu quero te pedir uma coisa. Vai, pode falar. Preciso de dinheiro. Muito. Pra quê? Tem uma pessoa que precisa muito de ajuda. Se eu não ajudar agora, ela vai morrer. Você me ajuda? Não. Não, é ponto final? E o que você pensou que eu ia dizer? Eu trabalhei por esse dinheiro a vida toda, no norte do país, em uma mina. Arrisquei a minha vida, minha saúde. E agora, por algum motivo, tenho que dar tudo para um estranho. Fiz pela família. Fiz por mim. E aí? Me diz alguma coisa? Pai, por favor, eu não sou da sua família? Você acha que, além de você, existem outras pessoas na família? Sua mãe, sua filha, por exemplo, eu? Não. Pai, eu vou te devolver tudo, eu prometo, por favor. Eu não vou te dar. Ai, pai, por favor, pai, por favor, pai, por favor, eu te imploro.
A gente pode salvar uma pessoa agora mesmo. Isso é mais importante que tudo, até que a família. Não há nada mais importante nesta vida do que a família. Não vou te dar o dinheiro por isso. Chega. Obrigada, vó. Imagina, obrigada por quê? Isso não é heroísmo, nem nada. Não dei o dinheiro a ela e quem precisava de ajuda, a Olga não me contou. Acho que eu sei pra quem era. Você pegou o carro. Você envenenou ela. Aham. Você quer saber por quê? Você não tá vendo que eu não tô bem, papai? Eu me sinto mal do teu lado desde o momento em que você e aquela sua Olga mataram a minha mãe. O que você tá dizendo? A verdade. A verdade. Eu vi. Eu vi tudo. Você matou minha mãe. Você vai responder por isso. Você e ela. A Olga tá morta. Sim, mas a Siúcha tá viva e são duas gotas d'água. E ela vai morrer também. É sério? Esse cara... Droga. Se você tocar nela, ainda que seja num fio de cabelo, eu vou com as minhas próprias mãos. O que você vai fazer comigo? Vai me jogar do barranco? Meu filho, eu sei que eu falhei muito com você. Eu estive fora tantos anos. Mas com a Olga não foi tudo como pensa. Ah, claro que não foi assim. Eu imaginei, né? Eu vi quando vocês se beijavam. Não nos permitimos mais nada, meu filho. Além disso, a sua mãe já sabia que a gente estava apaixonado. Bom, claro que ela abençoou vocês, né? Hã? Você não quer saber de mais nada além do seu ressentimento? Não, eu não quero. Tenho que fazer uma ligação. Vaza. Oi? Siúcha? Eu tô me sentindo mal. Eu quero morrer. O que aconteceu, Zênia? Clara, onde é que você tá? Tá tudo bem. Só não desliga o telefone. Fica comigo. Atende, Siúcha. Com quem é que você tá falando, hein? Tenente Sênior, aqui estão os dados da pistola, TT. Você pode ver? Aham, é. Ilha! Agora não. Sim. Eu preciso da sua ajuda, por favor. Olha só, ela tá em perigo e o meu filho pode... Se não matá-la, pelo menos machucá-la, você sabe que ele é um ex-viciado em drogas, né? Zênia! Zênia! Como é que você tá? Você bebeu? Eu? Não. O que você tá dizendo? Eu nunca bebo. Me diz, você reconhece esse lugar? Claro que sim. Foi aqui que ela morreu. Aham. E agora você tá aqui. Simbólico, né? Você pode me explicar, Zênia? Ah, você gostou da minha brincadeira no cemitério? Hã? Era você. Aham. Sim. Sim, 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 sim. E no barranco também? Sim. Eu não tô te entendendo, Zênia. Por que você tá fazendo isso? Vai, me diz, vai. Como você gostaria? Eu te ajudo ou você vai pular sozinha? Zênia! Alô, Siúcha? Siúcha! Ilha, vem no barranco, eu tô aqui! Você entendeu o que eu disse? Me escuta, deixa ela em paz. Não importa o que você pensa, ela não tem culpa de nada, entendeu? Olha só, fica fora dessa. Não fica com medo. Só um momento e você vai ficar com a sua mamãezinha.
Arsênio, o que ela fez pra você? Ela é culpada pela morte da minha mãe. A sua mãe, a Rita Sdam. Você finalmente adivinhou. Muito bem, agora vamos. Zênia, meu amor, calma. Calma, calma. Eu entendo você, amor. Eu te entendo. Eu sinto muito. Eu não tenho de você. Faz muito tempo que eu decidi arruinar sua vida. Te convidei pra trabalhar pra minha academia. Contratei uma pessoa pra te seguir. Pois é, fiquei quase satisfeito. Mas quase não conta, não é? Para! Você queria saber como a tua mãe se sentia antes da morte dela? Você vai descobrir. E eu me apaixonei por você. E você me traiu. Para! Se eles chegarem mais perto, eu pulo com ela. Pula você sozinho. A Siúcha não tem nada a ver com isso. Zênia, meu filho. Escuta, me desculpa. Eu devia ter te contado antes. A Olga tentou ajudar a sua mãe. Porque eu não tinha dinheiro. A empresa estava muito endividada. O luxo era só de aparência. Nós vendemos tudo, menos o seu apartamento. A sua mãe estava muito mal. A Olga arrumou o dinheiro, encontrou uma clínica em Israel e pediu para eu levar ela, que iriam ajudá-la lá. Eu consegui o dinheiro, olha só. Guarda ele. A Olga chegou tarde demais. O quê? A sua mãe já tinha morrido. Você quer que eu pule aí? Ah, sério? Você vai pular, então pula. Você precisa que alguém seja punido. Então que seja eu. Zênia, como é que você pode não sentir pena do seu pai? Hã? Não, eu não sinto pena de ninguém mesmo. A vida é um brinquedo quebrado. Lina! Lina! Sim? Chegaram! Oh, graças a Deus! Ai, senhor! Sim, me dá um casaco. Aqui, querida. Siúcha, você tá bem? Não dói nada? Tá bem. Está bem mesmo? Tá tudo bem. Ai, minha linda. Senhor Pedro, como faz? Sim? Ela deveria tomar um chá com mel e dormir. Ele vai fazer isso agora mesmo. Entra você também. Ainda tem um assunto muito importante pra resolver. Com licença, bom dia. Bom dia. Eu peço desculpas, mas como ex-colega, você tem que me entender. Ilha, vamos continuar sem rodeios. Muito bem. 20 anos atrás, a senhora Olga Matveieva caiu em um barranco com seu carro. Uma pistola foi encontrada ao lado do seu veículo. Estava no nome do caso que você trabalhou. Você pode me explicar isso? Está. Olga, meu primeiro e único amor. Nos amamos muito e depois nos separamos. Ela casou, eu casei. Ela teve uma filha. Eu tive dois filhos. Mas quando ela voltou para a nossa cidade, parecia que eu tinha enlouquecido. Fiz tantas loucuras pelo amor a ela. O quê? Começou tudo de novo? Por completo.
Então, aquele vadinha apareceu e ela me disse... Adeus, meu coração é de outra pessoa. Eu não acreditei nela, você entende? Eu não acreditei. Como? Como pode tal mulher ser uma pessoa fiel e dedicada? Como? Não era sobre ela. Ela era paixão. Ela era liberdade, entende? Eu entendo. Mas a arma por quê? E a arma? Tomei isso como prova material. Na época não tinha importância pra mim. Eu tava louco por ela. Eu ouvi dizer que a sua mulher tava ficando histérica pra falar com o Celeste. Em busca de influência. Sim. Ela poderia fazer isso. Destino. O destino decidiu tudo. Em que sentido? O destino matou a Olga. E me salvou de matá-la. Eu estava esperando por ela, perto da cidade. Talvez eu quisesse falar com ela. Ou talvez matá-la. Não me lembro agora. A Olga estava chegando, eu a vi. Acendi os faróis. Ela quis desviar de mim e perdeu o controle. Eu tropecei e a arma caiu direto no barranco. Quando cheguei no barranco pela manhã, não tinha nada. A terra deslizou e cobriu o veículo. Então, todo esse tempo, você sabia que a Olga estava lá no barranco e não disse nada? E você sabe qual é o estilo fantástico dela? Voar e não ser enterrada no cemitério. Você não acha? Eu acho que você se arriscou demais. Louco. Vamos deixar os dois, vamos.